Fala galera, beleza? Hoje aqui no Canil a gente recebeu a visita de um colega nosso aqui, veio ver nossos cachorros, veio ver os filhotes. Quer ver? Ó, vou mostrar ele aqui, ele vai falar o que ele achou dos cachorros. Fala pessoal, tudo bem? Rapaz, eu gostei. Esse daqui é uma fera, esse aqui promete, viu? Muita cabeça, muito osso, grosso, grosso mesmo. Todos, na verdade, são lindos. Venham conhecer que aqui promete. Aí galera, ó, ele já reservou o dele, ó, ó o filhotão, bombonzinho, tava lá pra parceria, o bichão não esperou duas vezes não, ó, é. Já viu o potencial do bicho, já coisa veio boa, correndo, né? Coisa boa, veio gente. Correndo, aí ó, aí galera, os irmãozinhos dele, ó, a gente ainda tem disponível, tá, ó, quem quiser, só falar, não perde tempo, vem, e aí, fala o que, que você achou dos cachorros aqui do Canil. Né? É um mais bonito do que o outro. A é diferente? Tá, nossa, incrível. Tem o Adão aqui que tá solto. Olha lá, olha o Adão. Adão, vem cá, vem. Olha lá. Às vezes a pessoa olha por vídeo, pensa que o cachorrinho é pequeno. Quando chega, a cabeça do cachorro vai se aproximando e não para de crescer, não. É enorme. Diferente, né? Enorme. Pessoalmente é outra coisa, né, mano? É muito grande mesmo. Adão, vem cá, vem cá. Tó. Vem, Adão. Tó. Ó, galera, ó. Ele gostou do Adão. Olha o tamanho da jaca do bicho, ó. Ó. Bocão de jacaré. Muito grande. Valeu, irmão. Brigadão. Eu agradeço aí pela confiança, pessoal. Por confiar no nosso trabalho aí. E tamo junto, mano. Valeu. Valeu.